Não são poucas as pessoas que tentam explicar o Evangelho sem usar a palavra de Deus. Isso parte de um princípio de que a pessoa entendeu completamente a verdade e não necessita mais das Escrituras. Isso é um engano. O apóstolo Paulo diz assim em Colossenses 2:8: Tende cuidado, olha, tenham cuidado, para que ninguém vos faça presa sua ou um prisioneiro intelectualmente, por meio de filosofias e vãs sutilezas, segundo a tradição dos homens, segundo os rudimentos do mundo e não segundo Cristo. Bem, eu tenho ouvido muitas pessoas dizerem que as Escrituras são falhas e que as Escrituras não são libertadoras e que Paulo ou os demais apóstolos estariam inserindo seus conceitos, ignorando que eles foram inspirados pelo Espírito Santo. Vamos ver o que a Bíblia diz. 1 Coríntios, a primeira epístola aos Coríntios, capítulo 4, verso 6, diz assim: E eu, irmãos, apliquei essas coisas por semelhança a mim e a Apolo, por amor de vós, para que em nós aprendam a não ir além do que está escrito. E ele termina dizendo que não vos ensoberbecendo a favor de um e contra o outro. Nós precisamos aprender a não ir além do que está escrito. Porque se nós pararmos para ficar pensando o que seria, como deve ser, daquilo que não está revelado, nós vamos criar em nós pensamentos pessoais, carnais e não espirituais. Porque a Bíblia diz assim, segundo a Epístola de João, capítulo 1, verso 9, diz assim: Todo aquele que prevarica e não persevera na doutrina, no ensino de Cristo, não tem a Deus. Entendeu? Se eu não persevero no ensino de Cristo, eu não tenho a Deus. E como eu tenho acesso ao ensino de Cristo? A Bíblia diz em Atos dos Apóstolos que a igreja perseverava na doutrina dos apóstolos. Ou seja, os apóstolos transmitiam, eles eram os transmissores do Evangelho, daquilo que Cristo lhes havia confiado. Então ele fala: esse que não persevera na doutrina de Cristo não tem a Deus. Quem persevera na doutrina de Cristo, no ensino de Cristo, esse tem tanto o Pai, tanto ao Pai como ao Filho. Se alguém vir ter convosco, alguém vai te visitar, alguém vai falar com você, e não traz essa doutrina, não tem esse ensino, não o recebais em casa, nem tampouco o saudeis, porque quem o saúda tem parte nas suas obras más. Ou seja, não é para ter comunhão com alguém que se diz cristão, mas não tem o ensino do Evangelho. 1 Pedro, capítulo 4, verso 11, diz assim: Se alguém falar, fale segundo as palavras de Deus. Eu não posso falar aqui algo segundo o meu entendimento, segundo o que eu acho, segundo o que eu penso, e isso não vai ser útil para o seu crescimento na fé. Nada que eu possa falar de mim mesmo, por mais bonito que seja, por mais lógico que seja, não é? Se não for segundo a palavra de Deus, isso não vai ter valor nenhum. Então, que nós possamos aprender a não ir além do que está escrito. Então, fica essa palavra para nós. Deus abençoe e você possa abençoar a vida de cada um dos irmãos, falando sempre segundo as palavras de Deus. Amém?